Território árabe, Nem especialista no kebab. Não tem nada a ver com isso. Não ia quebrar a cachoeira. Meu camelo tá com diarreia. Alô, tem um no talibã. Me tiro na fronteira. Tô preso nessa porra e pegaram meu passaporte. Vindo de transporte, último voo, vai lá pra Coreia do Norte.